coragem e vontade. Falo todo dia como se estivesse rezando um terço. Eu quero, eu posso, eu consigo. E acima de tudo, eu mereço. Tudo de bom acontecerá contigo. Tem que ter muita fé, vontade e acreditar. Muita coragem para suportar qualquer momento de adversidade. Se você não tem coragem, não adianta ter vontade. E que essa vontade te faça continuar subindo. Se alguém te magoar, continue rindo e caminhando. Faça eles se perguntarem por que ainda está sorrindo. Esse é o segredo da coragem e da vontade para viver a vida amando. É bom pensar nisso.